Ainda está muita gente aqui. Sim, senhor. E muita gente pequenina. Sejam bem-vindos aqui à Correntes de Escritas, os futuros poetas, os futuros escritores, os presentes leitores. Já são leitores, com certeza. Sabem ler ou não? Todos? Sim, sim, senhor. Vão saber ler muito mais. Eu trago aqui hoje o Meia Cabaça. E vejam só de onde é que veio esta Meia Cabaça. É? Alguém consegue adivinhar? Não vale os que estão aqui à frente, que eles sabem. Então, não sabem ler? Hã? Correntes escritas é aqui, veio aqui de baixo, Guiné-Bissau. Veio da Guiné-Bissau. E quero agradecer esta lembrança às correntes escritas ao Dr. Francisco Conduto de Pina, que está aqui connosco, que é escritor também da Guiné-Bissau, mas que é secretário de Estado do Desporto, da Juventude e da Cultura do seu país. Muito obrigado por estar cá connosco e muito obrigado também pela oferta. Muito bom, muito bom. É sim, trazem muitas prendas, mas a prenda maior são as palavras que trazem de todas as partes do mundo até aqui às Correntes de Escritas, um local de encontro e também de desencontros. Não é? Também nos desencontramos de vez em quando, mas voltamos a encontrar. Este encontro vai ter o seu desencontro agora, daqui a bocadinho, e para o ano estamos cá novamente para nos encontrarmos. E o que tem de bom o fim, esta mesa que estiveram aqui a debater, o fim, o que tem de bom é que prevê-se sempre um começo, um novo começo. E para o ano teremos, com certeza, um novo começo e depois um fim e começamos novamente. Muito bem, queria cumprimentar todos, em especial os mais pequeninos, que estão cá connosco, que vão receber prémios. Vejam só que coisa boa, recebemos prémios. Quero cumprimentar também o Sr. Presidente da Câmara, que está cá e que tem vindo muitas vezes às correntes escritas, o que é bom também, que nos dá força e motivação. Sr. Presidente da Assembleia, senhores vereadores. E quero dizer-vos que é muito bom estar convosco e foi muito bom estarmos aqui durante esses 5 dias, ao fim e ao cabo foram 5 dias, que as correntes escritas existiram na Póvoa de Varzim e é muito bom sempre receber-vos cá. Estou a ver ali escritores espalhados ali pelo meio, a Inês Pedrosa está lá em cima também, o Ivo, essa gente toda. É o lugar deles, era aqui em baixo, mas agora foram para o meio das crianças. Querem também ser crianças, mas não escapam. Ora bem, então vamos aqui fazer a entrega dos prémios. Quero dizer-vos que, antes de começarmos a entrega dos prémios, que este evento é um evento que dura 17 anos. Para o próximo ano, vamos ter que tirar o boletim de eleitor, que já podemos votar. É? Com 18 anos, as correntes escritas já atingem a maioridade e, portanto, estão prontas para avançar. Avançar ainda mais, fazermos coisas bonitas como fazemos todos, com a vossa ajuda, desse lado. E queria dizer-vos que dar-vos algumas informações. Tivemos aqui connosco muita gente, todos são importantes, todos. Quando me perguntaram se queria destacar alguém nas correntes escritas, eu disse, só quero destacar uma coisa. Os afetos que por aqui rolaram, a ligação entre as pessoas e o livro. O livro é por isso que estamos aqui todos, por causa do livro. Não é por mais nada. E queria dizer-vos também que isto é uma parceria constante que temos com todos. Com os editores, a quem agradeço muito, a todos os editores que cá vêm, que estão aqui e desde a primeira hora connosco. Eles fazem parte da organização das correntes escritas. A Câmara Municipal sozinha não conseguia fazer nada. E quem não entende isto, não entende como se deve viver neste mundo.
e, de facto, os editores são excepcionais, dão-nos as chegas, fazem propostas e nós queremos agradecer-lhe sempre de uma forma muito especial. Muito obrigado. Queremos também agradecer a todos os escritores que cá vêm e quero-vos dizer, ontem uma jornalista perguntava-me quanto é que nós pagávamos aos escritores. Eu fiquei espantado porque nunca paguei nada. A Francisca não pagou nada a nenhum escritor e, portanto, disse não, eles estão aqui porque querem estar aqui. Eles estão aqui porque gostam de estar aqui e há uma coisa que nós temos e dizemos sempre, é a preocupação em estar com eles também, que eles não estejam sós. E eles não se sentem sós aqui na Póvoa de Varzim. E fica aqui um agradecimento muito especial a todos os escritores, sem exceção, por serem como são, pessoas do nosso coração. Queria também agradecer aos jornalistas, que andam sempre aqui à volta disto tudo, e que são eles a voz para o exterior deste teatro. Queria ainda agradecer aos tradutores que por aqui vêm, os agentes literários. De facto, foi aqui dito que a cultura atinge já uma relevância muito, muito forte do ponto de vista económico no nosso país. São muitos milhares de empregos que também consegue ativar. Quero-vos dizer que isto, a Câmara da Póvoa, ao realizar este evento, também tem um retorno. Todos nós sabemos que tem retorno. Porque achamos que a melhor forma que temos de promover uma cidade, uma região e um país, como aqui foi dito também por alguns escritores, é através da cultura. E se nós conseguirmos fazer isso através da cultura, não é preciso fazer mais nada, porque o país, com certeza, terá uma imagem completamente diferente onde quer que cheguemos. Queria dizer-vos também que tenho que agradecer, não só a toda esta gente que agradeci agora, mas tenho que agradecer a todos os parceiros, a todos os colaboradores. E vou agradecendo à medida que eles forem aqui subindo, para entregar os prémios, logicamente, mas também temos que agradecer àqueles que não vão subir e que temos todos os patrocinadores de uma forma ou outra que vão aparecendo, que vão colaborando e fica aqui o nosso agradecimento sincero, porque não é só a Câmara que está também a investir na cultura, mas todos que connosco dão as mãos e fazem com que este acontecimento se dê. Uma palavra muito especial para a Manela Ribeiro, que para nós foi um orgulho muito grande ter o seu Ministro da Cultura a atribuir uma medalha de mérito à Manela Ribeiro, que, como ela disse, é também uma medalha de mérito às correntes de escritas e à Póvoa de Varzim, pelo que tem feito ao nível da cultura. Queria também dizer, como o Sr. Presidente da Câmara já o disse na sessão de abertura, que eu estou a olhar para ali, temos ali os funcionários da Câmara, as funcionárias da Câmara, os motoristas, que são incansáveis e que têm feito um trabalho extraordinário. Eu sempre o disse isso, e quem está cá desde a primeira hora, o Manel está cá, toda essa gente, sabe que eu sempre, até no início, até chamava-os todos cá para cima, porque eles são importantíssimos para que as coisas aconteçam. Nós não temos uma Câmara Municipal que possa ter um Pelouro da Cultura ou um Gabinete de Cultura, de projetos, que tenha esta gente toda que esteve aqui a trabalhar. Não temos. Somos uma pequena Câmara, como sabem. Mas, nesta altura das correntes escritas, são mobilizados funcionários de todos os setores, da contabilidade, da Casa da Juventude, do Museu, de todo lado. Eles aparecem de todo lado para estarem aqui a trabalhar dia e noite para que aconteça isto da forma que acontece. Mas fazem-no com muito profissionalismo, mas mais que o profissionalismo, fazem-no com muita dedicação, com muita entrega e com muito amor. Portanto, isto só acontece porque temos pessoas assim aqui na Póvoa de Varzim. Rimou, hein? Assim, Póvoa de Varzim. Foi de propósito. Vejam lá que até o Sr. Presidente da República eleito, o professor Marcelo Rebelo de Sousa, telefonou para aqui a dizer que gostaria imenso de estar connosco, como já esteve numa abertura, se bem se lembram, gostaria imenso de estar connosco aqui nas correntes de escritas.
poderá haver outra possibilidade. Possivelmente, vamos ver se assim acontecerá. Mas foi simpático da parte dele querer, pelo menos, deixar essa mensagem e fazer com que as pessoas saibam da vontade de estar connosco. Então, vamos começar a entrega dos prémios e vamos ter aqui o Prémio Literário Fundação Doutor Luís Rainha, Correntes de Escritas. Vou chamar aqui um parceiro nosso que, de imediato, quis associar-se às Correntes Escritas e foi muito bem-vindo. Vou chamar o representante da Fundação Doutor Luís Rainha, o Sr. Provedor da Santa Casa da Misericórdia da Póvoa de Varzim, Engenheiro Virgílio Ferreira, para fazer a entrega deste prémio ao vencedor, que venceu este prémio com o trabalho Ardentia. Há outras pronúncias, mas eu estou a pronunciar assim. O autor é o, e vou chamar também o autor, cá acima, é o Nuno Filipe Santos Silva Azevedo, que concorreu com o pseudónimo Carlos Pessanha. Ele vem. Não sabia que era tão jovem. Parabéns, não é? Muitos parabéns. Vejam lá de onde é que ele vem. É um poveiro. Vem aqui de Amorim, que é aqui a freguesia mesmo ao nosso lado, mesmo aqui, paredes meias. E claro, vai também receber aqui um símbolo da Póvoa de Varzim, que é uma camisola poveira. Não te serve, percebes? Não é para usar, portanto. Símbolo da Póvoa de Varzim, camisola poveira. Nuno, se quiser dizer umas palavras, vais ali ao microfone. Depois levo, depois eu dou-te. Ah. Boa tarde. Antes de mais, queria agradecer pelo prémio, agradecer à Fundação Dr. Luís Rainha e às Correntes de Escrita. E que, como não tenho muito para dizer, gostava de acabar com um poema que escrevi para esta obra, que é um soneto ao prédio, que o tema é o prédio de 28 andares, Nova Póvoa, e vou passar a lê-lo. 28, a.k.a. Nova Póvoa. Adamastor urbano, tanto tempo, à solidão fadado lá no cimo, serei digno de olhar-te enquanto limo o verso que trará meu esquecimento. Tantos dias de glória te otorgaram, que por glória te deram o suplício. Agora és velho e sujo ao edifício. Tuas janelas são vidas que passaram. E forneceste a tantos, tantos lares, mas muitos te deixaram indiferentes. Quantos serão, pergunto-me os presentes, se alguém ditar um dia e acabares. Não temas, nova póvoa, o teu ouvido, ao menos serves bem para o suicídio. Obrigado. Muito bem. Nuno, consegues agora? Consigo. Cuidado. Tudo bom para ti, hein? Muito obrigado. Muito bem, Nuno. Muito obrigado, Sr. Provedor. Muito obrigado também. Vamos passar agora. Oh, Nuno, isto é só o início. Isso é só o início. Ao Prémio Conto Infantil Ilustrado Correntes Escritas, Porto Editora. É um prémio que nós também muito prezamos, sobretudo porque se trata de um prémio coletivo. Um prémio para uma turma do quarto ano e para a sua ou para o seu professor. Com certeza estão aqui muito vaidosos, muito orgulhosos de receber esse prémio. E vou chamar para estar aqui comigo, bem acompanhado, o Paulo Gonçalves, a representar a Porto Editora. Paulo, desde a primeira hora que está neste trabalho. E também, claro, ó Paulo, já sabia, chamar também a Ana Sousa Dias, que fez parte do júri e que está cá connosco. Ana Sousa Dias também, desde sempre, está com as Correntes Escritas. Muito obrigado, Ana, por estar connosco mais uma vez. Mas a Ana é só para trabalhar mesmo que ela vem. O Paulo não, o Paulo é para aparecer aqui e tal.
Eu nunca trabalho. Nunca trabalha, Paulo nunca trabalha. Só de vez em quando. Agora vais trabalhar. Então vamos chamar cá os premiados. Menções honrosas, porque o júri parece que teve muitos problemas, portanto teve que também arranjar menções honrosas. Sebastião, o lápis Sabichão, do 4B, do Colégio Paulo VI, de Gondomar. Chama aqui ao palco a professora Lídia Pinto Mendes e os seus alunos. Podem utilizar o microfone, se quiserem. Sim. Quando quiserem. Sim, quando quiserem. Se quiserem falar já, vão falar depois. Essa também está boa. Também parece. Parabéns. Parabéns. Muitos parabéns. Aqui, aqui. Não, depois entregues, espera aí. Não, ponham-se aí. Não se consegue falar, eu vou falar aqui com o micro. Epá, não venham para aqui, cheguem-se mais um bocadinho. Se não, daqui a bocado só ali dentro. Muito bem, muito obrigado. Então vamos passar agora ao próximo prémio. Que é essa? Maria Trigueirinha, do 4 A, da Escola EB1, de Cadilhe, Amorim, Povo de Varzim. Chama ao palco a professora Ana Carvalho e os seus alunos, assim como o movimento da direção da escola. Oh, doutora Ana Alexandra, venha cá, que é diretora do Agrupamento de Escolas de Beiris. Campo Aberto de Beiris. É aqui de Beiris. A diretora, mas... Eu estou na escola sede. Mas essa escola também vem do mesmo sítio de onde veio o Nuno, de Amorim. Portanto, parece que lá em Amorim há alguma coisa que faz com que as pessoas escrevam bem. Vamos lá. Oh, senhora professora. Fazer um reparo. Sim. Ah, não, pois tem razão, mas era o nome que eu tinha aqui. Pronto, eu queria fazer um reparo. A professora Ana Carvalho é professora destes alunos do 4 A, da Amorim, e eu sou a coordenadora da Amorim por motivos pessoais. A professora Ana Carvalho não se encontra na Póvoa do Varzim, não pode estar presente. Manda um beijinho para todos e agradece o prémio na minha pessoa. Vai lá, mas põe-se ali. Obrigada. A diretora da escola. Ali para tirar a fotografia. Posso marcar uma coisa? Sim, tá. Estas duas menções honrosas, tanto esta como a anterior, são menções honrosas relacionadas com a ilustração. O júri escolheu-as pela criatividade que estes trabalhos têm. São trabalhos que têm colagens, no caso do lápis Sebastião, têm lápis que fazem parte da história. No caso da Trigueirinha, foi considerada, em termos gráficos, o melhor de todos. Portanto, são estes dois, não é especificamente o texto também era bom, mas foram as ilustrações que foram valorizadas. Muito bem, muito bem. Agora é que é o texto. É o texto. É só o texto também. Façamos o mundo feliz, quarto... C6, da Escola Básica do Vale do Âncora, Vila Praia de Âncora. Chama ao palco a professora Rosa Cerqueira e os seus alunos, assim como os elementos da direção. Este caso é, de facto, a menção honrosa para o texto. Consideramos
Claro que há três prémios, o primeiro, segundo e terceiro, que valorizámos mais, mas este era o texto que se destacava entre todos os outros 115. Pois é, esta professora que aqui temos connosco é a segunda vez que está aqui, hein, a falar de prémios e a receber prémios. Portanto, já recebeu um primeiro prémio, agora está a receber uma menção honrosa. Tem esse defeito de receber prémios. Obrigada. Ah, muito obrigado a todos. Muito lindos. Parabéns. Obrigado, professora. E agora o terceiro lugar. E agora vamos ao terceiro lugar. Uma história não acaba. Parece até que estavam a... Já sabiam, já estava tudo... Uma história não acaba, pode nascer outra vez. Já sabiam o tema da mesa, da última mesa, estão a ver? Do 4A da Escola EB1, do Arieiro, Coimbra. Está aqui alguém? Está aqui alguém? Não está cá ninguém. Não, não está. Não está. Não veio Coimbra. Estão a dizer lá ao fundo, não estão? Não. Mais um bocadinho. Não, estão a dizer que não. Já está tudo a dizer que não. Ainda ninguém tinha visto. Coimbra, bem, não é propriamente ali. Fica a meio do país. Este trabalho tinha, este conto, tem uma particularidade que nós apreciámos imenso, é que é um trabalho sobre a própria escrita. É o não acabar mesmo, é um conto, uma história que começa e nunca chega ao fim, porque quando chega ao fim recomeça. E achámos que era tinha um conceito muito, muito curioso, sobretudo tendo em conta as idades dos alunos. São todos do quarto ano. Sim, sim. Muito bem, muito obrigado, Ana. E muito obrigado também à escola. Depois aqui as correntes escritas e o Paulo Gonçalves, Porto Editora, fará chegar o prémio à escola, com certeza. Não, eu acho que não vamos a Coimbra. Não vamos a Coimbra, levar o prémio. Podemos ir? Podemos. Passear é connosco. Segundo lugar, a Árvore da Amizade, do 4º CL2 da Escola Básica de Lama, Barcelos. É mais aqui à beirinha. Chama ao palco a representante da equipa de bibliotecas de Manhente, professora Teresa Teodoro Coelho. Está aí presente. Enquanto ela não chega, eu explico que o tema da amizade é um tema que aparece em muitos dos trabalhos que concorrem. É um tema que diz muito às crianças e nesta idade em particular. Apareceram alguns já que apareciam com algumas paixõezinhas, com umas meninas que eram muito bonitas e que eles se apaixonavam, mas na grande maioria, de facto, o tema da amizade era um tema muito importante e que cobria as histórias todas. Só porque eu li também, como vocês, os livros dos 5 e dos 7 e depois os de Uma Aventura, li com os meus filhos, em muitos dos contos aparece um momento em que dizem assim, e depois estavam todos a lanchar. E vocês provavelmente lembram-se dos livros dos 5 que havia aqueles lanches maravilhosos. Não sei se no vosso caso aparece um lanche, mas há muitos que aparecem lanches. E achei muito engraçado isso. No vosso, de facto, é a amizade que tem depois consequências entre dois animais. Bom, eu peço desculpa que a professora não pode estar presente, os meninos também não. Aqui. Pronto, a professora responsável e os alunos não arranjaram forma de estar presente e pediram, já que eu venho todos os anos às correntes, se levantava o prémio. Eu faço com muito gosto. Muito obrigado. Muito obrigada a vocês. Muito obrigado, professora. Parabéns. Pois, a senhora professora, já perceberam, também é uma doente das correntes, é uma viciada nas correntes, também aparece cá sempre. Juntou o útil ao agradável, como já se percebeu. Em primeiro lugar, a magia de Ahmed, do 4A da Escola Básica José Manuel Durão Barroso, de Armamar. Chama ao palco a professora Adélia Fonseca e os seus alunos. E assim e a direção da escola também.
Eu quero explicar este prémio muito em especial. Foi o prémio em que era o trabalho que todas as pessoas do júri, éramos três, apontámos logo de cabeça, era o prémio, era o texto e as ilustrações que mereciam de caras o prémio. A história é a história da magia de Ahmed. Ahmed é um refugiado. Ao longo da história, o refugiado acaba por se tornar o bibliotecário da Terra. É uma história muito bonita porque leva também a curiosidade das crianças, é a curiosidade que leva toda a aldeia a descobrir que existe um refugiado que vive num baldio isolado. Eles vão lá cheios de coragem, a um sítio que é proibido, ninguém vai àquele sítio, e eles é que descobrem que ali vive numa casa um refugiado que tem uma grande biblioteca, e essa casa passa a ser, eles passam a ser amigos do refugiado, o refugiado passa a ser amigo de toda a aldeia, e mais tarde passa a ser o bibliotecário. De facto, este tema dos refugiados aparece em pelo menos 4 textos destes 115 que concorrem, e reflete bem como o tema dos refugiados entrou na nossa vida, na nossa vida não só porque vêm refugiados, mas também porque eles veem muitas notícias. Há vários desenhos de outros trabalhos com refugiados, com barcos afundados, com crianças em situações muito difíceis. Há mesmo uma caravela que naufraga, porque há uns refugiados que vêm numa caravela e não num bote de borracha. Este tema, a maneira como vocês resolveram, como contaram a história, comoveu-nos às três e acho que comove toda a gente, é tão óbvio. Obrigada. Ana, Ana, Ana. Senhora professora, está aqui. Só quero agradecer o prémio, que os meninos ficaram muito contentes. Aqui mais. Nós só queremos agradecer o prémio, todos os meninos ficaram contentes e foi um trabalho de grupo, de equipa, da nossa turma. Muito bem, e quero lhe dizer que eu, quando os vi subir, pensava que era uma turma enorme, mas estive a contar, só são 20. Só são 20, é uma turma pequenina. Vieram todos. Pequenina para mim, que não dou aulas aos meninos. Agora, imagina a vossa professora com 20, eu com uma lá em casa, é o fim do mundo, agora com 20 é muito complicado. Obrigada. Ah, muito obrigado, senhor professor. Muito obrigado. E agora dou aqui a palavra ao Paulo Gonçalves também, para dizer alguma coisa. Boa tarde a todos. Luís, é sempre um prazer enorme, uma honra, um momento de grande carinho e ternura e sincera amizade. Chega. Quando todos os anos tenho o privilégio de estar aqui, em nome da Porto Editora, para entregar estes prémios, ainda por cima este ano, com o prazer enorme de contar com o apoio da Ana Sousa Dias, e a razão pela qual ela está connosco é porque este prémio, que começou há 7 anos, tem agora uma parceria com o Diário de Notícias, que nos vai ajudar a dar uma nova projeção a este prémio. Isto porque nós temos um carinho muito grande pelo prémio Conto Infantil Ilustrado. Nós acreditamos que, através de uma iniciativa deste género, como nós podemos ver nos rostos das crianças que, ano após ano, vêm à Póvoa, que nós estamos a conquistar leitores, estamos também a conquistar crianças que aprendem a expressar e aprendem a fazer esse trabalho de expressão de histórias, de sentimentos e de expressão da sua imaginação num trabalho coletivo. E nos tempos que correm, fazer algo que promove um trabalho coletivo desde crianças é algo que consideramos muito importante. Nós precisamos de construir uma sociedade solidária que combate um pouco o individualismo que tem marcado os nossos tempos. E se o conseguirmos fazer, pelo menos junto destas crianças, é já uma vitória. Eu gostava de sublinhar para terminar que este ano concorreram 107 trabalhos, corrijo-me,
115 trabalhos. Isso dá conta também do empenho que em muitas escolas existe por parte das professoras e dos professores para que, para além daquilo que têm que aprender, aprender a escrever, aprender a fazer contas, aprender as montanhas, os rios, também os professores querem que os seus alunos aprendam a expressarem-se de outra forma e a alimentarem a sua imaginação. E ao fazer isso estamos a, com certeza a fazer crescer crianças com muito, muito mais saudáveis, muito mais equilibradas e cidadãos que vão fazer deste país um país muito melhor. Muito obrigado. Obrigado. Eu já estou farta de falar. Este foi o primeiro ano em que o Diário de Notícias se associou a este prémio. Foi uma proposta do Paulo Gonçalves e nós não resistimos no jornal. E creio que vamos continuar e vamos desenvolver esta parceria. Vai ter certamente mais frutos, não vai ser só aqui. Trabalharemos em conjunto, mas no caso das correntes de escritas não era possível não começar por aqui. Era o sítio certo para começarmos. Portanto, até para o ano. Muito obrigado. Obrigado. Muito obrigado. Quero agradecer à Ana Sousa Dias, que também desde a primeira hora está connosco, e ao Paulo, que tem sido extraordinário. É pena não viajarmos mais em conjunto. Eu só me lembro daquela ida à Esta Reja, naquela noite, que fomos lá para a apresentação de trabalho, lá na Escola de Esta Reja. Foi interessante. Muito bem, vamos então continuar. Este prémio também é um prémio muito importante nas correntes escritas, desde a primeira hora que temos a parceria da Papelaria Locos, que é o livreiro que está aí a vender os livros. Ele confessou-me, eu penso também que os leitores também disseram isso, e penso que todos ficaram mais interessados nos livros, porque este ano os livros estavam numa tenda lá fora, o ano passado não havia espaço para os livros cá dentro, era um espaço pequeno, mas o Alfredo confessou-me que este ano foi muito bom, que as pessoas conseguiam ver os livros, conseguiram comprar livros, conseguiram levar livros, e que nós vamos continuar a experimentar novas estratégias para se conseguir vender cada vez mais livros, que é importante também isso. E chamo cá acima, então, Prémio Literário Corrente Escrita Papelaria Locos. Chamo o Alfredo, que é o nosso livreiro, que está ali, também desde a primeira hora que está com as correntes escritas. Bem, e chamo cá o premiado, que neste caso é uma premiada. É um conto que tem o título A Minha Vizinha é a Vizinha de Si Mesma. Eu quero vos dizer, eu, a Manela Ribeiro e o Silvio, os três que compusemos este júri, ficamos impressionados com este texto, um texto lindíssimo, muito bem construído, com um trabalho profundo por parte desta escritora. E vou chamar aqui acima, ela concorreu com o pseudónimo Maria Furacão. Viu-se hoje. Ontem e hoje também o Furacão. Tem o Furacão aí hoje? Ontem e hoje. Ah, ontem e hoje, está bem. Tu sentiste lá fora? Sim. Então vou chamar aqui a menina Maria Teresa Fonte Fernandes Gonçalves Teixeira. Muito obrigada. A Teresa, primeiro. Parabéns. Muito obrigada. E cá está, mas este serve, a Teresa serve, a Teresa já serve. É um prémio aqui da Camisola Poveira, que vais levar como recordação para casa. Muito obrigada. Com certeza muito contente. E vou-te deixar, trazes o texto também? Sim, não. Sim, trago um textinho. Traz um textinho. Então, eu pensei que trazias o teu texto com que ganhaste.
Mas depois vamos arranjar a maneira de dar a conhecer o texto, que é lindíssimo, muito lindo. Também, eu penso também, tu não estiveste cá, mas quem esteve cá sabe que quem começou aqui com as vizinhas foi o Jorge Marmelo, a história das vizinhas. E agora ela também fala da vizinha que tinha uma vizinha que vivia com ela, mas que ela era própria, então vai ali dizer umas palavrinhas. Bem, boa tarde. Cumprimento a organização das correntes de escritas, cumprimento todos os que concorreram, cumprimento o júri do prémio, cumprimento também o presidente da Câmara da Prova de Varzim, assim como o responsável pelo Pelouro da Cultura. Cumprimento o diretor do meu colégio, o Colégio Dom Diogo de Sousa, o Sr. Araújo. Está aí? Está, sim. Então vem aqui ao diretor também. E cumprimento a minha professora de português. Vem cá, diretor. Professora Marta. Quem é o diretor? Está lá em cima. Ah, está lá em cima? Epá, tiraste daí, é um bocado complicado. Ah, está bem. Estou a buscar paraquedas. Felicito a Câmara da Póvoa de Varzim por esta iniciativa, que valoriza e incentiva a escrita, assim como a leitura. Duas das mais poderosas ferramentas para aumentar a qualidade da nossa competitividade pessoal e, por essa via, da competitividade coletiva. Fiquei muito feliz e surpreendida por ter ganho este prémio com um conto que faz um ajuste de contas e me liberta de um assunto que estava em mim preso com cravos. O primeiro prémio foi o alívio que senti quando terminei de escrever o conto. Bem, mas não poderia deixar de agradecer à minha professora da pré-primária e do primeiro ciclo, à Anabela e à professora Paula, respectivamente, não, mas gostava de agradecer, e também aos professores de português, que no decorrer do meu percurso me foram abrindo os caminhos e estimulando nas práticas da leitura e da escrita. Agradeço então à professora Flora, de segundo ciclo, à professora Bruna, de terceiro ciclo, e especialmente à professora Marta, minha atual professora, que me incentivou a concorrer. Quero agradecer ainda aos meus pais, pela enorme biblioteca de lá de casa e pela mobilização para a leitura. Quero agradecer à minha escola, o Colégio Dom Diogo de Sousa, pela qualidade do ensino e formação integral que nos proporciona. Queria agradecer, acima de tudo, à organização das correntes de escrita e à papelaria Locos. Por fim, queria dedicar este prémio à minha madrinha e justamente na pessoa do Sr. Araújo, ao Colégio Dom Diogo de Sousa, onde passei grande parte dos meus 17 anos de uma forma muito feliz. Obrigada e continuo passando uma boa tarde. Eu vou-me desculpar, mas eu chamo cá acima ao palco, eu acho que é importante, a madrinha e os pais que estiverem aí e toda a gente que ela falou aqui. Estão aí ou não? Estão ou não? Sim. Sim, então venham cá acima. Eu acho que é importante tirarem uma fotografia aqui com a Teresa. E a madrinha, está aí? A minha madrinha não pode. Não está? Não. Mas vêm os pais. E os pais são uns dos culpados, porque têm uma biblioteca em casa. Epá, que maldade ter uma biblioteca em casa. Hã? Fazem com que ela escreva, não é? Que leia. Muito bem. Parabéns. Parabéns por terem uma filha assim. Parabéns por ter uma aluna assim, não é? E parabéns por ter uns pais e um colégio assim. É? E pronto, estamos a todos aqui felizes. Quer dizer uma palavra, Sr. Diretor? Faça o favor. Eu hoje estou muito... Muito obrigado. Mãos largas. Antes de mais, queria dar os parabéns às correntes de escrita. E permitam-me fazer aqui só um pequeno ponto, que é este. Vejo com alguma regularidade os políticos deste país, eu não sei nada de política, mas a aparecer várias vezes em escolas problemáticas, etc. E vejo pouca gente, hoje não é o caso, a aparecer onde os alunos se destacam e onde os alunos, pelo trabalho que fazem
E contrariamente àquilo que às vezes aparece um bocadinho na sociedade, uma voz corrente a dizer que no meu tempo é que era, não, os alunos de hoje são muito mais competentes do que eram no meu tempo e os alunos de hoje são muito melhores do que eram no meu tempo. E daí que é importante que alunos como a Maria Teresa e outros tantos que estão aqui sejam enaltecidos pelo trabalho que fazem, porque o país precisa de elites. A Maria Teresa irá, com toda a certeza, constituir esse grupo de elites. Elites no sentido bom do termo. E, portanto, é importante que as correntes de escrita e tantas outras organizações neste país enalteçam o papel dos alunos, que é aquilo que hoje estamos aqui a viver e é aquilo que os senhores fizeram. Muito obrigado às correntes de escrita, muito obrigado à Câmara Municipal da Póvoa de Varzim e a todos os parceiros das correntes de escrita. Boas tardes. Parabéns, parabéns, e vê-se. Tens uma ideia espetacular, consegues escrever sempre. Parabéns, também. Parabéns. Muitos parabéns. Temos aqui uma futura escritora, tenho a certeza. Já tivemos também uma jovem que ganhou este prémio, que já editou um livro. Portanto, isto também é importante. Motiva-os. E vou, então vamos agora ao prémio. O Javier Cercas devia estar assim, epá, não, será que se esqueceram de mim? Não, não esquecemos, Javier. Estás aí, nós sabemos que estás aí. Vamos então aqui chamar o doutora Susana Saraiva, representante do Casino da Póvoa. Ela já está aqui, é rápida. Hein? O senhor presidente da Câmara, engenheiro Ares Pereira, para a entrega do prémio ao vencedor deste ano. E o livro é As Leis da Fronteira, de Javier Cercas. Javier. O Javier vai voltar numa lancha para Oveira. Javier, parabéns. Muito obrigado. Tão fundo está a nossa terra, um monte de abraços, um monte de pessoas que vão ao mar num barco bonito para ganhar a vida. Ah, não. Fé em Deus. O nome da lancha é Fé em Deus. Sim, mas aqui é a doutora Susana tem... Aqui está construído. Isto é metal. Ah, é metal. É metal. Então. Aqui, mas ela é de metal, mas aqui tem também outro metal. O vil metal. O vil metal. Boas tardes, muito obrigado. Não falo português. Há um escritor espanhol que teve uma relação intensa com Portugal. Vocês já habrán quizá ouvido falar dele, se chama Miguel de Unamuno. E em uma ocasião, o rei de Espanha, o rei Alfonso XIII, le concedió un premio y una vez se lo hubo impuesto, se lo hubo dado en la ceremonia, Unamuno le dijo, gracias majestad, me lo merezco. Y claro, el rey se quedó un poco sorprendido, no mucho porque lo conocía ya, y le dijo, caramba don Miguel, qué sorpresa, es el primero de los premiados que me dice esto. Todos me decían lo contrario. Gracias, majestad, es un honor que no merezco. Y Unamuno lo interrumpió y dijo, ¡y tenían razón! Entonces yo no puedo exhibir la soberbia de Unamuno hoy, porque conozco a los anteriores premiados, conozco los finalistas, he leído algunos de los libros finalistas de este premio,
que son realmente unos escritores extraordinarios, algunos libros los he leído, son magníficos. Entonces solo puedo decir la verdad, y es que para mí es un grandísimo honor recibir este premio, es realmente maravilloso. Se lo agradezco mucho al jurado, a Manuel Ribeiro. Quiero dar las gracias también a mi editor, que está aquí, Manuel Valente, que es un amigo y que hace muchos años que publica mis libros. Muchas gracias, Manuel. Y a toda la gente de la editorial Abasco, a María Joao, que no está aquí. Y quería decir una cosa nada más. Hoy he buscado un texto en Internet. Yo escribí hace muchos años un texto que se titulaba Portugal en el corazón. Porque ustedes saben que los portugueses lo saben muy bien. Los portugueses y los españoles, nem bom vento, nem bom casamento, todas estas cosas. Hemos tenido una relación difícil y estúpidamente difícil. Y hemos vivido muy de espaldas. Pero yo nací en la frontera, muy cerca de la frontera portuguesa, en un pequeño pueblo, se llama Iba Hernando. Y mi familia siempre tuvo mucha relación con Portugal. Mis papás, mis padres, cuando eran pequeños, venían a veranear a Figueira da Foz. Y yo emigré al norte de España, pero en verano venía aquí, veníamos siempre con alguna excusa a Portugal, a El Vaz, a Évora. Yo hablaba de esto en mi texto, hablaba de mi relación con los escritores portugueses, como ese de Queiroz, que estaba en la biblioteca de mi papá, de mi abuelo, o como Pessoa, Fernando Pessoa, a quien todos los escritores debemos mucho, aunque algunos no lo sepan, o de Mario Cesarini, grandísimo poeta. Y hoy, ayer, me enteré de que yo creía que todos los cercas, bueno, creo que todos los cercas venimos del mismo pueblo y somos familia. Pero gracias a este premio, mi nombre salió en la prensa, y gracias a este premio a Facebook, me he enterado de que hay cercas portugueses, João Cercas y tal, lo cual es maravilloso. A partir de hoy, este Portugal está todavía más en mi corazón. O sea que, muy obrigado. Já repararam que o Xavier já não larga a lancha para o Veira, já vai com ela, já não a deixa. Convido o Sr. Presidente da Câmara para dizer umas palavras, para encerrar este momento. Muito obrigado, Dr. Susana Saraiva. Bem, boa tarde a todos. Deixem-me só... Esta coisa de ser Presidente da Câmara tem duas vantagens. A primeira é que faço a abertura. E a segunda, normalmente também faço o encerramento. Mas queria, naturalmente, agradecer a todos os escritores que vieram até à Póvoa, mais uma vez, a todos os leitores que enchem o espaço. Há bocado falávamos ali, dizia-me ali o Sr. Provedor, nós temos vindo de sítio em sítio à procura do sítio onde cabam as pessoas, onde caibam as pessoas. E, na verdade, já chegámos à conclusão que aqui já não cabemos todos tão bem. Vai ser preciso arranjar um espaço maior e isso é bom sinal. É sinal que estes 17 anos que as correntes de escrita têm criado público, têm trazido gente que se interessa por livros e esse é o retorno que nós pretendemos. Há bocado o Luís Diamantino dizia que é importante para a cidade este reconhecimento público, o nós aparecermos em todos os órgãos de comunicação social. Eu acho que isso é importante, mas digo-vos que com toda a importância que, para mim, o que é importante é continuarmos a divulgar o livro e continuarmos a permitir este contacto tão próximo quanto possível entre os escritores e quem gosta dos escritores e fazer com que a Póvoa de Varzim, durante este ano voltamos ao modelo dos 5 dias, porque a crise, entretanto, já foi decretada que acabou, e, portanto, nós passamos outra vez aos 5 dias, e é muito importante para nós que este evento se mantenha e que aumente. Já não sei onde é que vou escavar um espaço maior, mas as ideias existem, o espaço existe, só precisa de ser ligeiramente adaptado.
e lá nos iremos encontrar um ano destes, e então aí ninguém reclamará por falta de lugares, com certeza. O Luís faz sempre aqui um papel, que é o de agradecer a toda a gente. E nós esquecemos-nos sempre, ou ele é aquele a quem nós nunca agradecemos. E eu queria, em nome do município e em nome da Póvoa de Varzim, agradecer ao Luís Diamantino, que chefia toda esta equipa e que põe no ar e que permite a realização deste evento. Eu tive a oportunidade de falar sobre os nossos funcionários que se dedicam de corpo e alma durante estes dias para que seja possível que o evento tenha este reconhecimento e que a gente ouça os escritores a dizerem que é um sítio onde nunca se sentem sozinhos, porque há sempre alguém de volta a perguntar se faz falta alguma coisa, nem que seja para saber como é que funciona o comando da televisão, que é muito complicado, pelos vistos. E, nesse sentido, eu queria, em nome da Câmara Municipal, agradecer ao Luís Diamantino, que eu acho que ele merece uma salva de palmas. A medalha ainda não sei se merece, mas a salva de palmas eu acho que ele merece. À Manuela Ribeiro, já todos lhe demos os parabéns. Eu acho que a Manuela fica, cada vez que a gente lhe quer dar os parabéns, ela fica mais atrapalhada, porque acha que não é merecedora da distinção, mas todos nós sabemos que a dedicação da Manuela é enorme e as correntes nunca encerram. As correntes, a única coisa que vão fazer é mudar da frente do palco ali para trás, para aqueles gabinetes, para que seja possível no próximo ano estarmos aqui e termos isto tudo em condições, com todos os contactos, com todos os convites e com esta disponibilidade, porque criou-se aqui efetivamente uma corrente e são os próprios escritores e os editores que se interessam e que convidam os colegas, convidam os amigos e só por isso é que nós vamos no 17º ano e, como dizia o Luís há bocadinho, isto não se paga. Agradece, reconhece, mas este é o modelo que presidiu à criação das correntes de escrita e enquanto por aqui andarmos, este vai ser o modelo que iremos naturalmente manter até ao fim. Há bocado o Luís falou que o atual eleito Presidente da República manifestou a vontade de estar aqui e só pela razão de agenda que não pôde aqui estar. Eu acho que vai ser possível, quando atingirmos a maioridade no próximo ano, termos o reconhecimento que este evento merece e iremos naturalmente convidar o Sr. Presidente da República para a sessão de abertura no próximo ano, que muita honra nos daria, não só ao município, mas acho que a todas estas pessoas que permitiram que esta criança nascesse e atinja a maioridade no próximo ano. A todos, um enorme agradecimento em nome do município. Fiquem bem, voltem no próximo ano, mas se lembrarem, voltem de vez em quando à Póvoa de Varzim, porque naturalmente que a Póvoa é uma terra hospitaleira e gosta de vos ter por cá. Obrigado a todos. Obrigado a todos. Muito obrigado a todos. Espero que se tenham divertido, porque eu tenho certeza que se divertiu. Eu diverti-me muito convosco, ri-me muito, fiquei muito satisfeito e consegui recuperar energia até ao próximo ano. Cá estaremos com todos. Um abraço a todos em casa. Muito obrigado. E pronto, assim estamos a fechar esta nossa emissão, mas antes disso vamos naturalmente também querer ouvir a Manuela Ribeiro, ela que recebeu a medalha do Ministro da Cultura, precisamente logo na abertura desta edição, a 17ª dos Correntes de Escritas. Angélica Santos. Ora, vamos aqui conversar um bocadinho com a Manuela no final desta sessão, novamente a referência para a distinção e o facto de a Manuela dizer sempre que não és merecedora, repartes sempre a medalha, a distinção com toda a gente, porque é um trabalho de um ano, de uma equipa, não é assim?
Eu aprendi desde há muitos anos que aquilo que nós recebemos nunca é só nosso e deve ser sempre repartido com as pessoas que estão à nossa volta. Seja o conhecimento, seja o reconhecimento, seja tudo aquilo que recebemos, porque nós sozinhos nunca realmente fazemos nada. Portanto, para conseguirmos fazer alguma coisa há sempre uma equipa. Pode haver um chefe de equipa, mas as pessoas que estão à sua volta também fazem parte desse trabalho. E depois, as correntes descritas desde o início são um conjunto de cumplicidades e só se fazem por causa dessas cumplicidades, e o sucesso do encontro é esse, termos sido capazes de criar cumplicidades entre os vários agentes, e os vários agentes é a Câmara Municipal, que permitiu e que se lembrou e que decidiu fazer este encontro. São os escritores que aceitam vir anualmente, é o público que vem ouvir os escritores e são os jornalistas que o divulgam. Portanto, se efetivamente eu fosse a dividir a medalha, ela estaria desfeita em pó. O que eu faço é guardá-la na minha casa, mas sabendo que ela não é minha, que é de todos. O trabalho continua agora para a 18ª edição, com essa ideia de convidar Marcelo Rebelo de Sousa. Ele manifestou um interesse em estar cá, é um homem que gosta dos livros. É um homem que gosta dos livros e, de facto, contactou-nos, dizendo que gostava muito de estar cá, mas que, por razões de agenda, não podia estar cá. Portanto, isso significa que, eventualmente, ele gosta dos livros, gosta do evento e manifestou essa vontade de estar cá. Portanto, eu fico satisfeita que, efetivamente, se possa fazer esse convite, mas isso é um convite que a Câmara Municipal que fará e pelo que percebemos do discurso do Sr. Presidente da Câmara, será feito. Muito obrigada, Manuela, e parabéns. E vamos finalizar aqui esta sessão de encerramento, transmissão desta sessão de encerramento, com a ideia, então, de que o Presidente da Câmara da Póvoa vai convidar Marcelo Rebelo de Sousa para o ano, para a 18ª edição, já como Presidente da República. Será uma honra caso ele aceite, tudo indica que sim, já que manifestou o desejo de estar aqui presente por entre os escritores. Muito bem, foram 5 dias com 14 transmissões diretas ao longo destes 5 dias. Aqui estivemos a acompanhar esta edição das Correntes Descritas. Transmitimos em direto todas as mesas, a cerimónia de abertura, a conferência de abertura com o José Tolentino Mendonça. Transmitimos em direto também esta sessão de encerramento com a entrega de prémios. Eu gostaria também de fazer uma referência a toda a equipa técnica do Teatro Garrett, que fez com que também aqui pudéssemos estar em direto nas melhores condições, agradecendo naturalmente ao Teatro Garreta, à Câmara Municipal da Póvoa de Varzim, ao Correntes de Escritas, agradecendo também à Mel Canal, à Operadora Mel, à Sapo Vídeos, ao Restaurante Leonardo. Foram todos os nossos parceiros também para que fosse possível nós trazermos até ao mundo as Correntes de Escritas. O agradecimento é também, pois claro, para si que está desse lado, que nos deu o prazer de nos acompanhar, de estar connosco, de ver tudo aquilo que nós quisemos e pudemos transmitir. Agradecer a todos vocês que estiveram desse lado, Angélica Santos, Miguel Nova, eu próprio, Rui Nova, um prazer imenso ter estado consigo, em nome de toda esta equipa e também da equipa técnica do Cine Teatro Garrett, nós agradecemos e marcamos encontro para o próximo ano, na 18ª edição, já de maioridade, do Correntes de Escritas. Tenham um bom fim de semana.